Na sessão desta terça-feira, os deputados voltaram a lamentar as vítimas da Covid-19. O deputado Iglésio do Prós considerou que, com uma melhora no quadro sanitário, os parlamentares devem levar ao governador do estado a possibilidade de flexibilização maior das atividades. Em relação à Covid-19, a gente já falou, redução da pressão por leitos, fica aqui a sugestão e o estímulo que Vossa Excelência na semana que vem já permita o retorno das atividades presenciais, as sessões presenciais na casa, de maneira híbrida, claro. É dele a autoria do projeto de lei que teve no plenário aprovado o parecer da Comissão de Constituição e Justiça, que torna mais dura a sanção para quem furar a fila da vacina contra o coronavírus. Ainda sobre o tema, o deputado César Pires, do PV, reivindicou uma diminuição no que ele considera como burocracias existentes nos editais dos auxílios às categorias. E o que eu queria é que diminuísse essa burocracia, embora mantesse o rigor da cientificidade do processo, da tecnicidade do processo, mas que não criasse esses óbices todos a ponto das pessoas estimularem a não fazer. A Casa também aprovou o reconhecimento do estado de calamidade pública em decorrência da Covid nos municípios de Colinas, Vargem Grande, Palmeirândia, Cedral, Santa Helena e Apicum-Açu. Ainda na sessão foram aprovados e vão à sanção o projeto de lei que cria um perímetro de proteção nas escolas e a prestação de contas do exercício financeiro do governo do estado nos anos de 2013 e de 2014. Hoje apreciamos principalmente decretos de alguns municípios decretando estado de calamidade em decorrência da questão da pandemia da Covid-19. Aprovamos hoje, dando assim as condições para que os municípios possam adquirir serviços e comprar insumos de forma a poder combater melhor, atender melhor as pessoas que estão sofrendo com a Covid-19. Aqui na Assembleia mesmo, com o expediente reduzido, acontecendo de forma remota, estamos conseguindo fazer as sessões, apreciar os projetos importantes, as comissões técnicas funcionando e nós, apesar desse momento excepcional, estamos conseguindo fazer com que a Assembleia faça a sua parte colaborando no combate à pandemia.